Já tô aqui com o dente escovado, cara bem limpinho, então bora começar. Fala, hétero bom, meu nome é Carlos Gabriel, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Pessoal, já que você gosta de daily vlogs, já se você gosta desse negócio, esses pequenos vlogs que fazem um dia só, vai deixando o like, se inscreve no canal e ative o sininho para receber todas as notificações de vídeos novos aqui deste canal, tá bom, pessoal? Papai, ele foi comprar pão. A gente vai comprar agora o camarão pro Vatapá. Vatapá. Quem gosta de vatapá, gente? Deixe nos comentários, ok? Não deu pra filmar, eu fui lá bem rapidinho. Amada! Gritando, perturbado. Queridona. Te vivo? É, eu me furei bem aqui. Olha quem chegou pra ajudar a gente. Tava dormindo a outra, tá, foi tomar banho, essa é só história. O quê? Nada. Tá gravando aí. Ai, bati meu pé. É. Eu tô pego mais em cima, tem problema? Não, não, pode ser, vem, vem com o braço. Olha a invenção que eu fiz. Cansei. E a gente também tô triste porque o povo foi tirado da Google Play Store. Ai, preguiça. Lava aqui. Um tiro, olha aí. Como estão vestidos assim? Desligou minha TV. Também temos a presença ilustre. O que é que tu quer? Aqui. Qual é a caminha de técnica vocal? Com certeza o pessoal do. Como é? Do. Do grupo de técnica vocal deve estar assistindo os vídeos também. Olha aqui quem tá aqui, ó. Ah, é? Tu tá. Nossa, não acredito que eu tô aí também. Oi, pessoal! Olha ela aí de novo! Carão, temos aqui arroba Vivi, BFF. Tá meio. Sério, ela é rap. Tá falando, é BFF? Olha, ela tá com ciúme. É, gente, eu estou revoltada. Tá chorando. Calma. Vem, Gi. Tá aqui. Muita gente tá correndo. Nossa querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Fazer um lanchinho, laranja, café, leite, pão. Quero também chocolate, iogurte, abacate, biscoito, presunto e melão. Quero comer toda hora uma torta de amora, bolinha de anis ou caju. Eu gosto mais de torrada e uma baita fritada de carne de cobre e tatu. Eu gosto mais de torrada e uma baita fritada de carne de cobre. Vai lá, partiu, pai fez. Limpa com a camisa. Limpa com a camisa. Quatro. Tem quatro. Cinco. Se parar no meio dos dois, vai ser os dois. Ai, eu. Dois. E aí, agora? Aí, agora. Aí, agora. Vou dizer pra vocês, eu gostei. Ai, eu tô cansado. Obrigado, pessoal, por ter assistido o vídeo.